Quem foi citado e ofende de alguma forma, a citação ofende a sua imagem, a gente vai dar tempo para o parlamentar sim se defender. Obrigada, presidente. Eu queria só começar dizendo que nesse momento eu estou entrando com um processo por danos morais contra o senhor por distribuir uma comissão pública, não apenas o meu número pessoal, prints com o meu número pessoal, da minha equipe, com mentiras, o que é pior. Isso é um constrangimento, isso não é uma atitude de um ministro. Envergonha, eu tenho vergonha da gente estar aqui, eu cobrando planejamento estratégico, falando de coisas sérias, com respeito, e o senhor me responder com isso, que é falta de maturidade, pelo amor de Deus. Mas vamos lá, né? Já que a gente vai entrar nesse nível de debate, o senhor falou de 4 convites feitos pelo senhor. Só faltou combinar com a equipe, porque as 3 datas que vieram foram de avisação do Vélez. O senhor tomou posse dia 9 de abril e compartilha com o público 3 convites, sendo que o último foi feito dia 1 de abril. Pelo menos faça as contas, para não passar constrangimento também. São 3 convites, não são 4, da gestão anterior, e vamos falar de um por um. O primeiro foi feito, de novo, no meu número pessoal, que o senhor acabou de distribuir para todo mundo, pela Tânia, que é uma amiga, que eu tinha muito orgulho de estar no MEC, que infelizmente saiu. E nesse convite, eu confirmei a minha presença, faltou também colocar a segunda parte da conversa, e ela cancelou o evento. Então, primeiro convite do Vélez, justificado. No segundo convite, o senhor mandou, de não sei quem mandou, para o meu WhatsApp pessoal, não era um contato pessoal, e eu vou lhe lembrar, porque isso é muito escandaloso. Convites a parlamentares se faz ao e-mail, ao telefone, oficial, não ao informal. E o terceiro foi uma pessoa da minha equipe me representar, ainda na gestão do Vélez. O senhor não tem o direito de questionar a minha gestão. Ao contrário do senhor, eu conheço e confio na minha equipe, tenho muito orgulho do trabalho deles e saberia dar uma resposta. Ao não saber dizer onde será o planejamento estratégico, mais uma vez, o senhor tenta polemizar, traz mentiras, esquece de fazer o trabalho direito e tenta constranger... Os próximos inscritos, deputado Felipe Rigoni, deputado Diego Garcia,